está grávida, o bebê já está vindo. Aí você vai preparar um chá de bebê, é isso? E aí você fica em dúvida de como fazer isso. A Solomimo já tem a solução. Olha só, eles fornecem até o convite. Convite chá de bebê, num papel bom, com a logo deles. E aí aqui está. Está chegando e gostaria de compartilhar esta alegria com vocês. Data, horário, local e o nome das pessoas. Ou seja, você vai fazer o chá de bebê, você pode vir aqui, eles fornecem até o convite. Como é que funciona? Por exemplo, esse espaço onde eu estou, que a gente vai ver as imagens daqui a pouco, a mãe do bebê veio aqui, esse aqui é um quarto do chá de bebê de uma cliente. Ela veio e escolheu o tipo de tecido, ela queria com rolinho, ela queria com esse outro rolo maior, esse travesseiro, a boneca, o trocador de fraldas, ela escolheu tudo que tem aqui, todos os produtos que tem aqui ela escolheu, inclusive essa cômoda com tudo que tem em cima e com todas as roupinhas que estão aqui dentro, como vocês estão vendo, tudo isso são escolhas dessa mãe. Você escolhe tudo, tudo vem com preço, porque você pode fazer um kit completo e comprar. Mas como a intenção é que suas amigas te presenteiem, os parentes, você coloca, escolhe tudo o que você quer e a Carol monta o quarto do seu bebê. Suas amigas vêm e vão escolhendo o que elas querem, assim você vai ganhando. Depois, no final, tudo que sobrou, você vem aqui, compra e tem um enxoval completo. Olha, sem custo nenhum. O kit é um pacote fechado, né? Ele tem um preço único. Mas como no chá de bebê as pessoas podem ter essa facilidade de dar as peças desmembradas, então tudo nesse kit vai ter preço separado. A almofada, o rolinho, o travesseiro, o jogo de lençol, tudo tem o preço separado, porque daí você consegue ganhar tudo. E como eu disse, se você não ganhou todas as peças, depois você vem aqui, já tem o preço separado, você compra as peças que estão faltando. Bom, né? Melhor que isso é ter o quarto do seu bebê dessa maneira que eu estou mostrando para vocês. Lindo, bonito e agradável para receber a pessoa mais especial da sua vida. Se o bebê já existe, olha só quanta opção você tem. Isso aqui são malas em diversas cores e tamanhos para maternidade. Para maternidade e também para você sair depois. Olha só essa peça aqui. É emborrachada. É um material muito gostoso e prático, né? Porque com criança tem sempre umidade, esse tipo de coisa. Essa é uma bolsa para você sair no dia a dia, com alça larga, e tem a mala para você, para maternidade. Essa aqui é em marinho com bege, essa é em vermelho com bege, e em cima tem dois tons de bege. Olha que coisa interessante. Agora, olha esse cavalo de madeira. Olha o luxo disso, para você presentear. Se bem que esse cavalo está com um urso em cima, né? Mas olha que coisa delicada. Olha que coisa bonita, um cavalo de balanço. E aqui nós temos mais malas também, mais bolsas de maternidade. Olha essa estampa de cima, que coisa bonita. Lembra uma coisa muito interessante, né? Com essa estampa suave, em tom de cinza e rosa. Essas aqui já são todas em rosa, em três tamanhos. Essa aqui, ela é térmica, essa bolsa. Olha só, para levar mamadeira, chazinho, tudo que você precisa para manter na temperatura. E aí tem mais essas duas peças grandes. Essa é grande, essa é média. Olha o acabamento disso aqui. Os acessórios, tudo muito bem acabados. E isso aqui, você pode comprar as peças separadas. De repente, você quer comprar todo o conjunto em rosa, você compra. Ou você pode comprar essa peça menor no rosa, a outra com a estampa. Você pode ir fazendo variações como você quiser ou de acordo com a sua necessidade. Isso aqui eu já mostrei no programa, mas eu fico encantado toda vez que eu venho aqui. São as chupetas com cristais Swarovski. Olha o luxo desse aqui no azul. Agora olha esse rosa, ainda tem algumas unidades aqui, olha, e daí tem essa peça aqui que você usa para prender a chupeta e na roupinha do bebê, maravilhoso, né? Olha, tem cada coisinha delicada aqui, olha essa aqui, completamente incrustada em Swarovski azul, olha só o luxo disso aqui, maravilhoso, né? Você viu quanta coisa bonita? Também para montar o quarto do seu bebê. Se é uma menina, ela já vem com muito brilho. Olha essa frasqueira. Na verdade, não é uma frasqueira, é uma caixinha para guardar as coisas, digamos assim, acessórios. Mas ela é toda no glitter. Olha. Adoro. Já vem toda feminina, né? Olha que coisa bonita. E tem as repartições para guardar os acessórios. As fitas, as chupetas, enfim, todos os acessórios que a sua filhinha vai estar usando. Olha que maneira bonita e organizada de você guardar as coisas. Olha, bonito, até para viajar, né? Você leva tudo muito bem organizado e numa caixinha muito delicada e muito feminina. E aqui nós temos mais opções. Olha só isso aqui. Isso aqui é um livro que você vai escrever a história do bebê. Olha só. Olha o capricho no acrílico. Aí depois, olha só como é a capa disso aqui. O livro do bebê. Olha que coisa bonita.
E aqui você vai escrevendo a história do seu bebê. Olha só. Primeiro dia. Aí aqui nome, idade, mãe, pai. E aí você vai colocando toda a história. Olha só. Colhe a foto aqui. Aí vai indo. Tem. É o livro do bebê, na verdade. E aí você guarda de uma maneira muito bem organizada e muito bonita. E essa aqui é só uma das opções. Olha só, essa com acrílico. Olha que peça bonita. E aqui, nessa mesma proposta, esse aqui é o álbum. Olha, com a mesma estampa e com essa mesma proposta. Olha que coisa bonita. Aí vem com essa fita de cetim para você amarrar. Quer dizer, uma coisa muito bem feita, muito bem organizada, muito bem montada. Olha que coisa bonita. Aí aqui é o álbum de fotos do bebê que você vai colocar. Nessa proposta aqui, a gente tem dessa maneira também. Olha, olha o luxo disso aqui. Olha essa capa toda vazada, aí com esse tecido e aí prendendo com esse alfinete. Olha que coisa bonita. E esse aqui é no rosa. Olha, olha a delicadeza da fita. Maravilhoso, né? Luxo, não? E aí tem o álbum de fotografia com a mesma proposta. Olha, tudo da mesma maneira. Isso são peças delicadas e diferentes que você não encontra por aí. Você só encontra aqui na Salomimo para presentear ou para montar o espaço do seu filho. Olha esse outro aqui. Olha o luxo dessa peça. Ó, isso aqui é um veludo. Também é a mesma proposta. Esse aqui é o livro. Aí a gente tem o álbum e também tem a frasqueirinha para você guardar tudo aquilo que você precisa. Olha, também vem amarrado com uma fita de cetim. Maravilhoso, né? Me diz se você encontra isso por aí. Você não vai encontrar. E aqui nós temos as bolsinhas de valores. Olha o luxo disso. Essa aqui num tom básico, essa aqui no azul. E aí, olha só, você abre a bolsinha e aqui você começa a colocar os valores do seu filho. Recordações da maternidade, pulseira de identificação, mechas de cabelo, umbigo, fotos da família. E aí você guarda tudo isso de uma maneira delicada num quarto maravilhoso. Você viu quanta coisa bonita? Fala sério, o sonho de qualquer mãe é esta loja. A Carol e toda a sua equipe estão de parabéns, pelo menos na minha opinião. Eu não tenho filho pequeno, tenho sobrinha e eu venho aqui e fico enlouquecido, porque tem muita coisa bonita e tudo delicado e tudo único. Você se encanta quando entra aqui. Você vai conferir algumas imagens aí disso que eu falei. Por exemplo, esses álbuns aqui, esses livros. Tem outras estampas com outra capa e aí tem o álbum também da mesma maneira, como esse aqui que a gente está mostrando. Tem muita coisa bonita para o seu chá de bebê ou então para você montar o seu quarto. Ou dicas especiais aí para os parentes, né? Tem uma grávida na família, você não sabe o que dá, vem até aqui a Salomimo. Você vai ficar encantado, impressionado com a beleza, com a qualidade, com as peças diferentes e com os preços pequenininhos, porque é real. Tem muita coisa bonita com preço super acessível. Confira mais algumas imagens e passe pela Salomimo.